Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Alice Coisas de Casa. Espero, sinceramente, para começar, que tenham tido umas festas super felizes, que o ano 2024 venha cheio de boas energias, de sucessos, muita saúde e muita paz e muita luz. Para começar então o ano, e porque estamos na véspera de Reis, para aqueles que festejam, para aqueles que não festejam, a receita fica igual. A minha primeira receita vai ser um duxelles de cogumelos com nozes e vinho do Porto. É um prato que faz parte, não diria um prato, é uma iguaria que faz parte da culinária da gastronomia francesa. É delicioso, é servido tanto como iguaria, como entrada, como recheio, como acompanhamento, ou então assim simples. É muito saudável, é muito bom e também tem a vantagem de servir também para os pratos vegetarianos, porque os cogumelos fazem parte do grupo de proteínas vegetais. Portanto, acho que é uma maneira extraordinária de entrar o ano, saudável e delicioso. É uma iguaria fantástica. Então, vamos aqui à receita. O que vamos precisar aqui, neste caso, eu tenho cogumelos misturados de cogumelos. Tenho aqui uma variante que não consta na receita, mas que cada um põe o que quer. Vou pôr nozes picadas, porque estamos em festividade natalícia ainda. Manteiga, vinho do Porto, um bocadinho de pimenta, uma cebola, dois dentes de alho e salsa. A cebola pode ser cebola ou então xalotas, aquelas cebolas roxas. Eu aqui vou usar cebola porque não tem xalota. Então, vamos começar o vídeo. A primeira coisa que vamos fazer, vamos proceder a cortar os cogumelos aos quadradinhos pequenos. Agora, e já picado os nossos cogumelos, vamos então partir a cebola finamente. E agora vamos proceder a cortar os alhos, que eu vou colocar aqui ao lado, porque os alhos só os coloco depois. E agora vamos começar a picar também a salsa. Colocar a manteiga vamos colocar a cebola e depois uma pitada de sal. Vamos deixar que a cebola fique transparente. Vamos então agora acrescentar os alhos. E agora vamos colocar então os cogumelos. Envolvemos. E vamos deixar que perca um bocado a água que tem, que vai largar agora, vai soltar a água própria do cogumelo. Transcorreram aproximadamente 5 minutos, vou acrescentar então agora as nozes picadas. A pimenta. Mais ou menos
ao gosto, meia colher de vinho. E vou-lhe colocar então o vinho do Porto, um cálice. Ah, e também me faltou o sal. Para mais um bocadinho, uma colherzinha de café de sal. Não é preciso muito, depois provamos. Pronto, e agora vamos deixá-lo. Deixar que o vinho do Porto faça a sua parte, que é queimar o álcool, evaporar o álcool, para deixar ficar aquilo que é de melhor no vinho do Porto. E depois no final é só colocar a salsa. Então vamos aguardar mais um bocadinho. E vamos agora colocar a salsa, que é o que lhe dá o toque final e aquela cor fantástica. Agora vamos desligar o fogão. E vamos servir, vamos provar. Vamos então finalizar o nosso docel de cogumelos com nozes e vinho do Porto. Já tenho o pão torrado. Isto é uma das formas que se pode utilizar, portanto, pode-se servir como entrada, que fica com queijo, fica maravilhoso. Por neste caso utilizei queijo da serra, mas podem utilizar o queijo que bem entenderem, que gostarem. Queijo brie, fica muito bom também. Então vamos lá provar o nosso do céu. Já vos digo se é bom ou não. Fantástico, maravilhoso. Com queijo brie também deve ficar muito bom. É delicioso. Aconselho que façam vivamente porque é muito bom e é muito rápido e fácil de fazer. Pode ser servido assim, pode ser como acompanhamento, portanto, carne assada, peixe, e servirem simplesmente assim, como entrada, como iguaria, como quiserem. Neste caso, eu coloquei nozes e ficou delicioso. Portanto, convido a todos que o façam e muito obrigado por subscreverem o meu canal. Deem um like se gostaram. E nos encontramos na próxima semana. Espero que tenham gostado e um feliz, mas muito feliz ano 2024. Um beijo e feliz Dia dos Reis também. Tchau!